Oi, gente. É fato que nós estamos o tempo todo enviando energia para as pessoas, enviando energia de acordo com os sentimentos que nós estamos sentindo para as coisas que nós queremos. E a prosperidade é algo que todos nós queremos, só que nós enviamos energia errada. Nós emitimos um sentimento que normalmente está vinculado com a escassez. E da onde que vem esse sentimento? Esse sentimento, atrás de nós, existe todo um sistema familiar que você herdou na família. Existem outros antepassados, não somente sua família de origem hoje, que são seus pais, como também avós, bisavós, todo um sistema atrás de você, da sua árvore genética, que vem repetindo certos padrões, que vem muito com esse pensamento de escassez, com essa energia contrária, repelindo as coisas que você quer e que você merece. Então, de acordo com todo esse histórico, de acordo com toda essa herança genética que você pode hoje ter dado e que está emitindo sentimentos e energia a todo momento contrária ao que você quer, só que você não percebe isso, eu quero convidar você para fazer um exercício de força, de luz, que faz com que você se conecte às palavras do Ho'oponopono. Para quem não sabe o que é o Ho'oponopono é uma filosofia, um método criado por uma havaiana, onde você fala palavras de poder, de alto poder, assumindo total responsabilidade por aquilo que você está sentindo e que você está emitindo para o universo, para o mundo. Só que as pessoas não relacionam muito isso com a sua autorresponsabilidade. Então eu vou usar palavras do Ho'oponopono nesse exercício e vou tocar nos pontos energéticos da EFT, que é para você, sempre que você tiver com a vibração um pouco baixa, tiver um pouco instável emocionalmente e pode estar nesse momento emitindo energias, sentimentos, pensamentos contrários àquilo que você quer para sua vida, você fazer esse exercício, ter como um livro de cabeceira, ter como uma técnica diária ou quantas vezes você quiser fazer, até mais de uma vez por dia. Porque quanto mais nós ensinamos a nossa mente a pensar, sentir e repetir palavras de força, palavras de luz, mais você cria o hábito de desprogramar esses padrões que você herdou lá atrás, das gerações passadas, da sua geração atual, da família de origem, de todo o seu sistema, de todo o vínculo familiar. Então, se você preferir assistir primeiro o exercício e fazer depois, fique à vontade. Se não, vem comigo e só repete as frases que eu vou falar, certo? Foque agora na prosperidade, foque em como você está vibrando a prosperidade na sua vida. Foque em todas as vezes que você acaba sem querer pensando na escassez, mas com foco na prosperidade. E isso causa um efeito contrário na sua vida. Ela não se manifesta, você não consegue ter atitudes positivas para encarar e viver a prosperidade no seu dia a dia. Foque na distância que você acredita que ela esteja. Se ela pode estar bem distante de você, pode estar mais ou menos, foque nessa intenção de aproximação, que de um lado você quer que ela esteja perto, viva na sua vida, mas que você acaba repelindo. Foque nessa situação, certo? Respire fundo. Agora eu vou começar a tocar nos pontos energéticos, falando sobre a prosperidade com palavras do Ho'oponopono, ok? Prosperidade. Eu venho aqui te pedir perdão. Eu sinto muito por não ter correspondido à sua energia. Eu quero cancelar agora toda a energia negativa que afastou você de mim. Eu assumo a responsabilidade dos programas mentais que eu possa estar repetindo de alguma herança genética. Eu peço perdão por algum erro do passado que eu, minha família, parentes e ancestrais possam ter cometido contra você, prosperidade.
Eu quero cancelar as memórias equivocadas que me causaram dor. Eu amo você, prosperidade, e agradeço pela oportunidade de libertar vocês e a mim. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Gente, esse é um exercício simples para você fazer de encorajamento, de força, de poder pessoal, onde você vincula o seu pensamento, o seu sentimento com as palavras de responsabilidade, de luz do Ho Oponopono, toca nos pontos energéticos e faz com que esses programas negativos do passado possam ser rompidos, possam ser desprogramados, possam entender que você está dando permissão para novos comandos da sua vida entrar. Porque a nossa mente, ela associa toda a programação a um hábito. Se nós temos o hábito negativo de pensar errado sobre a prosperidade, se nós temos hábitos automáticos de reclamação, de vitimismo, de achar que não está na gente mudar a nossa realidade, a hora que você fala essas palavras, a hora que você firma um compromisso com você, você entra numa outra energia, você muda a energia, você envia novos comandos para sua mente, para ela entender que até agora, se você pensou de alguma maneira errada, seja por programações de antepassados, do sistema familiar, seja por vivências, por experiências suas, a partir de agora, você entendeu que essa energia não é mais próspera para você. Que essa energia não atrai mais abundância na sua vida e que você está assumindo a responsabilidade de, a partir de agora, entrar numa nova sintonia, entrar em harmonia com o que realmente pode fazer a diferença na sua vida, ok? Se você gostou desse vídeo, dá um like embaixo. Se tem algum comentário, alguma dúvida que você quer perguntar, faça por gentileza, pergunte e continue sugerindo novos vídeos para eu preparar com carinho para você me ajudar a espalhar essa paz, esse equilíbrio, essa luz na vida das pessoas, que é o meu propósito, ok? Um grande abraço, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!